comer doce. E eu não tô vendo nenhum doce por aqui. Quer ajuda? Pode chamar. Eu não tenho medo daquele seu amigo, aquele panaca. Ele tá atrás de mim, não tá? Uou, você tá sangrando? Essa ketchup do hambúrguer que eu tinha guardado no meu bolso mais cedo. Eu não quero mais ser sua amiga. Eu? Com medo? Eu não tenho medo de você. Eu tenho um irmão que só toma banho uma vez por mês. Eu sei que a gente tá no cemitério, mas... que fedor é esse? Desculpa, é que eu comi um sanduíche de atum com ovo no almoço.